Chat, qual caixa vocês querem que eu teste hoje no CSGO.net? Tem gente no chat falando a Fade Mining, velho. Só que a Fade Mining não dá, velho. Olha a chance de vir uma faca aqui na Fade Mining, ou a Alp Fade. É de 0,10%, velho. Enquanto, por exemplo, a caixa de luva tá dando aqui uma porcentagem de 0,21, velho. É o dobro de chance. Deixa eu ver essa outra aqui, a Luxury Knife Mining. A Luxury Knife Mining é 0,2. Tá bom que a gente tem que levar em consideração também que os prêmios da Fade Mining são melhores e a caixa é mais barata. Mano, vou fazer o seguinte, eu vou abrir 500 caixas Fade Mining. 500. Se não pagar, é culpa do chat. Foda. É, vou colocar a culpa no chat se não vier também. Vamos lá, 10. Go. Já sei que não vai vir, irmão. Esse é o ponto. 0,10 tem que ter o cu virado pra lua. 20. 30. 40. 50. E eu vou fazer depois ainda uma comparação de caixa contra caixa. Eu vou abrir essa daqui, depois eu vou na de luva. Vou abrir 500 na de luva também, pra vocês verem a diferença. Agora é 80, pela contagem do chat, agora é 80. 80. Já foi 100 e não chegou nem perto de minha faca. 100. Aí. Falando, essa caixa aqui é foda, irmão. Essa caixa aqui é muito difícil. 110. 120. 130. Veio! Nunca critiquei essa caixa. Pô, a Fade, ela tem assim a sua porcentagem baixa de VIN? Ela tem, mas às vezes ela paga até, ela é boa. É uma boa caixa. É uma boa caixa, velho. É uma boa caixa. É uma boa. Uma boa caixa a Fade Mini, né? A gente parou em 130? 140. Já pagou, mas agora fica aquele negócio. Pagou! Mas não pagou as 500. O jeito certo seria eu parar. Mas o chat não quer que eu paro, né? 160 agora. 160. 190. 200. Agora a gente para, pelo amor de Deus. 200. Vamos mudar o conteúdo. Vamos mudar o conteúdo. Vamos fazer 200 aqui, depois 200 na outra. Que aqui já pagou. Não precisa ser as 500. Não precisa ser as 500. Abrimos 200, cara. Já pagou. Pagou duas. Foi quantos dólares? 20 vezes 11. Pô, pagou muito, pô. A gente ganhou 600 dólares. Ganhamos uma de 304 e uma de 326. Tem que ser 500, pessoal. Tá, vamos lá. 210. 300. Podia vir uma Butterfly Fade, né, mano? 300. 310. 310. 330. 40. Ripou muito. Alp Fade! Vamos, caralho! Ripei muito aonde? Essa caixa é maravilhosa, porra! É a melhor caixa que tem! Cravei, é a melhor. A melhor caixa que tem é a Fade Mini. Pronto, agora já pode parar. Falta 160, eu vou abrir a 160, foda-se. Ah, já tá, agora a gente tá num lucro infinito mesmo, que se lasque. Ah, agora que se lasque mesmo. 370. Será que vem mais uma? 400. O quê? Puta que pariu! É isso, eu vou ficar só na caixa Fade. Eu vou ficar só nessa caixa. Eu quero que se lasque. Nossa, eu falando que essa caixa era horrorosa. 450. 80. Mais uma pra fechar bem. Pra fechar bem aí, 90. Faquinha. Na última. Na última vai vir mais uma faquinha pra fechar assim, pum, chave de ouro. Tem. Não veio. Tá bom. 500. Tá ótimo. Tá, o quê? Tá mais do que ótimo.
Agora, clã, porra, não dá nem pra fazer um vídeo comparando. E a Luxury Gloves não vai bater a Fade. Eu pensei em fazer um vídeo comparando a Fade com a Luxury Gloves, mas aí a minha torcida que era pra Luxury Gloves já vai por água abaixo, que não vai ter como bater. Existe um mundo que bate? 500 dessa daqui, então a gente vai fazer uma batalha, 500 caixas. Ó, a Fade virou isso aqui. A Fade virou 2.658. Eu acho que a Luxury Gloves não vai bater ela, velho. E olha que a gente vai gastar mais grana na Luxury Gloves do que na Fade. Eu acho que vem no máximo 4 luvas. Mas, tipo, pra pagar vai ter que vir, tipo, 2 luvas dessa daqui, tá ligado? Pra superar. Mas vamos fazer a batalha, então. Vamos lá. 10. 20. Eu acho difícil aqui superar, viu? 30. 30, 40. Será que hoje é o dia da Fade? Ontem era o dia dessa daqui, velho. 50, 90. Puta merda. Fiz todo um merchandise dessa caixa. Eu fiz todo um merchandise dessa caixa. 120. Veio! Fala dela! Fala dela! 120 veio uma. 130. 150. 160. Vai pagar. Vai pagar mais. 160, vai pagar mais. Vai pagar mais. Vai pagar mais do que a Fade. 170. 170. Vamos. 190. Puta que pariu, essa caixa é foda. Eu falei que essa caixa era foda. Foi o que? Foi ontem. A gente ganhou essa luva aqui na conta de um inscrito. Essa daqui, ó. 500 doll. Ganhamos na conta de um inscrito. Essa mesma luva. Essa caixa é foda, porra. 200. Essa caixa é a melhor que tem. 210. 20. 30. Aqui acabou, não vou nem abrir mais. Aqui já era, aqui acabou. Aqui, finished. Mano, hoje os depósitos que eu fizer nas contas dos inscritos vai ser tudo pra abrir isso aqui. Essa daqui. Eu só vou abrir essa caixa aqui na conta de inscrito hoje. Eu quero que se lasque. Hoje eu vou só abrir essa caixa aqui na conta de inscrito. Foda-se, tá pagando muito. Foda-se. Falta 210, vamos lá. Então 300 agora. 300. 70, 80, pagou, ficou uma sequência sem vir, mas na hora que vem também é a chapuletada, 80, 90, 100, então agora faltam 100 caixas, eu acho que a de luva pagou mais do que as Fade, tô falando a... Caralho, essa luva aqui tá querendo muito vir pra mim hoje. Puta que pariu. Vamos. Já perdi nos cálculos. 40 agora, então, né? 40. 50. Mais uma, pra finalizar legal, vai. Só mais uma. 60. Mais uma, só mais uma. 70. Só mais uma, na paz, na good. 90, né? Agora é a última, né? No modo devagar, vai vir a luva. Eu falei! Uhul! A mais cara da caixa, porra! Essa caixa é absurda, caralho! Vamos! Hoje eu vou abrir um monte dessa daqui na conta de inscrito. Essa caixa aqui tá pagando horrores. E ela deu um pau na caixa Fade. Eu falei que essa caixa era a melhor que tinha. É só a gente vender tudo aqui. 6 mil... Não precisa nem fazer o call. Deu um pau na Fade. Um pau na Fade. Vamos lá, agora já vamos pegar aqui skin pra fazer sorteio relâmpago. Mano, gastamos 1.300 dólares e voltou 7 mil, porra. Vamos colocar aí 5x, 6x o valor. Porra. Vou pegar essa M9 aqui pra sortear pra vocês e depois a gente vai fazer a limpa aqui. Vamos pegar um monte de skin pra fazer sorteio pra vocês aí naquele jeitão good, velho. Eu acho que esse daqui foi um dos profit mais, assim, ou do ano, eu acho que não, porque a gente já conseguiu fazer uns profit muito louco no ano, né? E querendo ou não, a gente tinha 1.000 tentativas. Em 1.000 caixas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12 deram bom. Tipo, se você for colocar numa proporção das caixas que deram bom pras caixas que deram ruim, foram tipo 988 reds pra 12 greens. Só que um green que paga, paga tudo, tá ligado? Uma skin que vem paga tudo. Então, tipo, é absurdo, pô. Deixa eu ver essa faquinha que eu peguei pra vocês. Vamos ver ela lá dentro do CS. Olha a faquinha que veio. Pô, float 021, velho. Pô. Legal essa faquinha, hein? Pra fazer um sorteiozinho relâmpago pra vocês aí, como a gente já tá acostumado, esses sorteios diários que a gente faz pra quem usa o cupom SONHO no CSGONET, R$2.500, velho. Hoje a gente vai depositar na conta de inscritos aí, padrão, como todos os dias. Obviamente eu vou garantir alguma skin mais na moral pro inscrito, sei lá, eu venho aqui e abro duas caixas covert pro inscrito, naquele jeitão. Aí depois que a gente garantir alguma coisa pro inscrito, pelo menos, tipo, ah, garantimos pro inscrito uma Royal Paladin e uma Dragonfire, 16 dólares. Pelo menos sem nada ele não vai sair. Depois disso, a gente vem aqui e mete o louco. Tá bom que, tipo, é muito mais fácil ganhar uma luva na caixa Gloves Mini tendo um saldo enorme. Por exemplo, se eu tenho $1.000 de saldo e eu tenho muitas tentativas pra ganhar uma luva aqui, é muito mais fácil do que se eu tiver, por exemplo, 70, 80 dólares e tentar ganhar a luva aqui. Porque, querendo ou não, é comum, tipo, umas 10 sequências sem vir luva, né? Mas também na hora que paga, paga muito, ó. Igual aqui já teria ido de base quantos? 45. 50, tá vendo? É foda, velho. É foda. Mas às vezes paga igual outro dia, nós pegou pro inscrito. Ontem, nós pegou essa daqui. Olha que, tipo, $100 de saldo nem é considerado pouco, né? Só que, querendo ou não, é uma chance muito difícil. Então, tipo, se você tiver $100, é complicado. Eu mando a call pra vocês, velho. Eu podia muito bem falar pra você, pô, dá pra ganhar. Você não viu que eu acabei de ganhar, não? Eu sou sincero com vocês, pô. É uma chance que tem. Um pouco saldo, talvez seja melhor você cogitar outra caixa, velho. Vamos supor que você depositou $100, tirou 140 com o cupom. Você vai ter 10 tiros, velho. Você vai ter 10 tiros aqui. Se não vier, tchau benção, velho. Isso aqui é uma caixa tudo ou nada. Ou vem, ou ripa. Então, tipo, tem que conscientizar também. Aí, ó, agora veio. Mas demorou pra vir assim numa... Tipo, quando paga, paga tudo que gastou? Sim, paga tudo que gastou. Só que se não pagar, fudeu. O engraçado é que quando dá bom pra caralho, aparece um monte de gente no chat. Fake, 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 conta bufada, conta bufada, conta bufada. Mas quando eu perco 3, 4 mil dólares diretaço, os caras tipo, acontece, segue o jogo. Paulo, a caixa Easy Knife é uma boa? Tô pensando em arriscar pra ir nela. Vamos fazer o teste pra você aqui ao vivo, meu cria. Vamos lá, 55 doll. Não veio, não veio, não veio, não veio, não veio. É, já foi 55 doll pra vala. Vamos mais cima. Não veio, não veio, não veio, não veio. Mas aí, tipo, vocês perceberam que a gente gastou 110 e veio uma de 118? Considerando o cupom, valeu a pena? Valeu. Mas não foi aquele... Na batalhazinha, eu acho ela bem interessante até. Mas no seco aqui, assim, no seco da caixa... Ó, veio uma navaja agora. Ó, tá lá. Aqui foi interessante. Ela tem aquele ponto positivo. Eu acho que ela não é a caixa da insistência. Igual a caixa... As caixas mini e tal. Aqui é a caixa da insistência. Tô querendo abrir a Lazy Tiger. Testa ela aí. 50 doleta. Vamos testar 5 Lazy Tiger aqui. Essa caixa aqui, eu acho que eu... Acho que eu não gosto dessa caixa também não, velho. É, ela não... É... Aí, essa daqui já foi boa. 300. Pô, a Lazy Tiger eu acho que eu gosto mais do que a Hyper Knife. Não, não gosto não. Uma bosta. Já deu essa caixa, né? Vamos mais 5 aqui. Fuja dessa caixa aqui, meu querido. Fuja dessa caixa. Olha, fuja. Falaram pra eu testar que a caixa Kawaii mudou. Vamos abrir aqui, né? $100. Em teoria tem que vir pelo menos... Aí. A caixa Kawaii, assim, vem fazendo a good recentemente, né? Tipo, quando não paga, pelo menos, né, dá uma devolvida boa. Fire and Ice, Saulão. Nessas caixas muito caras, eu não sei se é a good, velho. Tipo, na moral mesmo, pensando na realidade de quem entra aqui no CSGONET e vai abrir as caixinhas. O quê? O cara tem o quê? 3 caixas? 200 doll? Tipo, uma média da galera, todo mundo que deposita o quê? Umas 3 caixas? Umas 3, 200 doll, assim?
Porque, tipo, se abrir 20 caixas dessa, uma hora vai dar. Mas, ó, abriu 3 é fumo grosso. Eu não sou muito fã dessas caixas muito caras, velho. Agora eu vou testar, tipo, um cara aí surreal que... Foda-se, Saulo, faz o teste aí pra mim. $675, vou testar. Quero que se foda. Vou depositar, vou abrir, foda-se. Olha, rajada. Não gostei. Pô, só pra cravar que eu odiei essa caixa, nota 1. Só porque ela devolve um valorzinho até que ok quando dá ruim. Tipo, devolve... Subiu com uma nota 6. Bom. Boa caixa. Mas é aquele negócio. Ganhou, mete o pé, né? Porque, tipo, abriu mais 10, ó. Fica vendo o fumo entrar. Olha a merda. Aí, toma. Chumbo grosso. 300, tá vendo? Aqui é Saulo sincero, irmão. Abriu, ganhou, mete o pé. Não abre mais, não. Team Spirit. Vamos lá. Team Spirit ainda existe, né, clã? Parte dessa grana aqui vai pra organização. Inclusive, tinha que meter aqui a caixa da Imperial, caixa da Fúria. Ia fazer contratações milionárias, vamos. O quê? Porra! Team Spirit, a melhor caixa. Não, as mini, com certeza as caixas mini estão em top 1. Top 1, top 2 do dia aí. Top 3, Team Spirit. Aí ó, foi só... Agora deu chumbo grosso aqui. Também foi a primeira que ficou longe, né? Vamos ver, vamos abrir mais 10. Aí vem uma dessa aqui, eu estouro! Gostei da Team Spirit. Squid Award, vamos testar ela. 260, 186 mais ou menos. Tem que pagar 186. Tô fazendo o teste pra vocês verem aí o que mais agrada vocês mesmo. Ó, 186, devolveu 220 e tanto. Aqui deu muito bom. Aqui deu bom. Aí, é disso que eu tô falando, pô. É uma caixa que tem a chance de pagar algo muito bom e, ao mesmo tempo, dificilmente ela vai te dar um head absurdo. É disso que eu tô falando. Existe um mundo de dar muito bom. Ó, 180. Quanto que precisava? 190, né? 180 alguma coisa. É disso que eu tô falando, é caixa assim que é legal. A minha caixa é aquela caixa tudo ou nada, velho. A minha caixa nem vale a pena... Está. Tipo, dificilmente vai ter um maluco que vai chegar aqui e abrir 10 caixas dessa. A minha caixa é foda. Era melhor nem testar, viu? Olha aí, ó. Como a gente tá muito bem por causa das caixas mini, eu tô fazendo esse conteúdo um pouco diferente. Mesmo sabendo, tá? Que abrir caixa, vender item e abrir mais caixa é a chance extrema de você se fuder. A galera me pergunta muito, Saulo, se o CSGONET é justo e paga bem, como que o CSGONET ganha dinheiro? Assim, velho. O cara vai, lucra, sei lá, abre aqui uma caixa, lucra, vende e abre mais. Vende e abre mais. Aí o site lucra, pô. Porque a chance de perder sempre é maior do que de ganhar. Mano, eu acho que, inclusive, esse teste aqui que a gente tá fazendo vale até ir pro YouTube. Eu tô gravando um vídeo aqui já faz 1h30. Eu acho que compensa postar um vídeo assim até de conscientização de como realmente funciona esse esquema de caixa. O esquema de caixa é a mesma coisa. Se você for na Valve, comprar 100 caixas, deu bom, veio uma faca de, sei lá, 1.500. Se você vender essa faca de 1.500 e abrir mais caixa, e você ficar fazendo esse looping infinito, tu vai perder isso em qualquer coisa. Se você fizer aposta esportiva, deu all-in no Flamengo, pagou. Deu all-in no Flamengo, pagou. Deu all-in no Flamengo, pagou. Deu all-in no Flamengo de novo, empatou, perdeu tudo. Entendeu? Então, tipo, em qualquer coisa, ficar toda hora... Tum, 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 vai dar merda. É aquele negócio, velho. Eu gosto de tipo, mostrar todas as opções que dá, velho. Então, tipo, tem o mundo da galera mais conservador, tem o mundo da galera que vai, deposita, sei lá, $100, tenta buscar o $100 e depois busca o profit. Tem a galera que dá vários tiros de 3%. Tem, tipo, cada um faz o que quer. A galera da caixa, das caixas, ganhou, retirou, velho. Tipo, a emoção é você entrar aqui, igual na Valve. Quando você abre 10 caixas na Valve, você não veio os 10 itens e você meio que ficou com os 10 itens na sua conta? Pensa que é exatamente assim aqui, velho. Ó, aqui, ó. Aí o cara aqui, pum, $77.
Deu bom pra caralho. Show. Aí o cara vem aqui, o que ele faz? Já depositei ali, pá, já ganhei o bagulho que eu queria. Vou ver o que eu faço. Pô, essa daqui eu quero, essa daqui eu quero, essa daqui eu quero também. Essas outras aqui eu vou pegar também, eu vou vender o quê? Eu vou vender essas daqui de $1, 50 centavos. Essas daqui mais caras eu vou manter. Porque muita gente pensa que as estatísticas do cupom do Saulão, cupom sonho, variam conforme a galera perde no site. Então, tipo, se o inscrito perder $1,000, a estatística do cupom sobe. Se o inscrito ganhar, desce. Não é assim que funciona, não. É ativação. A estatística do cupom vai subir na hora que você coloca. Agora, se tu vai sair com $10,000, eu tô aqui só torcendo por você. Eu não quero que ninguém saia no zero. Então, guys, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus. Dash, cupom Saulo, 2% de cashback. Postar esse vídeo no YouTube vai ser um vídeo extremamente longo, mas bem dinâmico, bem interativo. E deu pra fazer um conteúdo bem legal em cima disso. Tamo junto, meus lindos. É nóis. Where my friends go, it was simple. When the end's low, switch to